A Subseção de Santos organizou um congresso sobre planejamento sucessório e temas atuais que envolvem o direito de família. Não deixe de assistir a matéria. Vou falar agora com a Angela Rumit, que é a nossa diretora cultural, diretora muita acadêmica, tantas coisas. A Angela, que é um motor propulsor aqui da OAB na questão cultural, idealização de eventos e mais um evento idealizado aqui pela doutora Angela Rumit, um evento importante sobre questões ligadas ao direito de família. Angela, mais uma vez, bem-vinda. E da onde surgiu essa necessidade, essa criação, tudo mais do evento? No fundo, a gente tem, todos os anos, a gente idealiza fazer um congresso. E em virtude da pandemia, a morte foi um assunto muito presente. E a morte como impacto na atividade do advogado através dos inventários e do divórcio que acabaram ocorrendo, aos milhões, foi a grande luz para trazer a tema, a palco. O que a gente tem de novo para falar sobre a morte, sobre a ideia de planejá-la ou então de evitar as fraudes? Assim que nasce a ideia desse congresso de atualidade de família e sucessões. O direito é algo extremamente dinâmico, né? E a pandemia, que foi há 2 anos atrás, e deixou um rastro, além de morte e tudo mais, mas também de... As pessoas ficaram meio perdidas nisso e os divórcios aconteceram de maneira, assim, gritante, né? E questões foram levantadas ao longo disso e necessidades foram sendo introduzidas na sociedade. E é exatamente isso que o Congresso fala também, sobre algo que antigamente só ficava para grandes fortunas, hoje está acessível a todos, né? Sim, exatamente. O planejamento sucessório, que é talvez essa menina dos olhos, que o público comum conhece como holding, que é uma das formas de planejamento sucessório, ela é hoje algo, uma matéria-prima para o advogado. É uma matéria-prima para o advogado e é uma matéria-prima para o cidadão. É uma forma de você evitar os longos de inventário, evitar as brigas e, da mesma sorte, as questões voltadas a pacto antinupcial, a contratos de convivência, ao que um cartório pode fazer, quais seriam os instrumentos cartorários, notariais, que seriam aí benéficos para esse planejamento, para esse novo olhar da morte e da vida também, porque a gente está falando também em divórcio. Então não é algo que antes era muito longe, mas pode ser muito mais próximo do que a gente imagina. E é um planejamento, é isso. É uma tendência, principalmente, há algo que já aconteceu em outros países, mas sempre foi distante do brasileiro. O brasileiro nunca se planejou, nem economicamente, questões de previdência, nunca houve planejamento. E agora, após a pandemia, as pessoas começaram a entender na necessidade de planejar, e o direito também, a advocacia também entende isso, e por isso novas áreas estão surgindo, novos cursos também estão surgindo ligados a isso, né? Sim. A morte, ela é um tabu, né? A morte é um tabu, o regime patrimonial é um tabu, a cultura brasileira, ela não enxerga isso com bons olhos. Mas isso está mudando e a advocacia, ela é protagonista, né, nessa nova linha de enxergar um novo horizonte e trazer aí, novamente, armas para que a população consiga tranquilamente, se estrategicamente, ao menos tentar prever o que pode acontecer, seja no divórcio, seja após sua morte. Extremamente importante essas iniciativas que para a sociedade, para os advogados e para a sociedade, é de suma importância para realmente enxergar a nova realidade que acontece. Uma realidade que foi imposta pela pandemia, mas que se hoje se faz no seu dia a dia. Eu quero te parabenizar, muito obrigado aí pela presença. Eu que agradeço e eu estou muito feliz com esse novo evento, com esse evento presencial, com uma confraternização e uma tarde leve de muito aprendizado entre os advogados.
palestra na subseção de Santos sobre temas ligados ao direito de família. Vamos falar sobre atualidades do direito das famílias e sucessões. Um tema que ganhou grande força nos últimos anos, principalmente com blindagem patrimonial. E aqui eu estou com o Antônio Rufato, que vai, é o palestrante hoje e vai falar sobre esse tema. Tema que ganhou um grande destaque nos últimos anos, principalmente com o número de divórcios, com questões familiares, abertura, ampliação de empresas, familiares, que tem essa, toda essa discussão, né? Tudo bem? Primeiramente, obrigado pela entrevista. Na verdade, esse congresso é um congresso muito importante, sobretudo nesse tema que vai ser dito, que são os instrumentos notariais para o planejamento sucessório. Como você bem disse, o planejamento sucessório, até alguns anos atrás, era visto apenas para as pessoas de classe alta, classe média. Hoje não. As pessoas de todas as classes pensam num planejamento sucessório. E quando a gente fala de planejamento sucessório, não é só holding familiar, não é só testamento, não é só doação, enfim. Existem inúmeros instrumentos para que a pessoa possa planejar o que de fato vai acontecer com a herança dela, né? Hoje, agora, nós temos também as escrituras digitais, as pessoas podem planejar a sucessão, os planejamentos sucessórios mediante as assinaturas de escrituras digitais. Então, essa é a ideia. O objetivo meu aqui hoje é passar um pouquinho da prática dos cartórios, do direito notarial, a fim de ajudar os advogados e a população em geral com esse planejamento sucessório. Na verdade, o Antônio colocou muito bem, e a gente demonstra aqui, através do ciclo de palestras aqui, nesse congresso que está ocorrendo na subseção de Santos, a necessidade de ter a intersecção entre o advogado e o notarial. Porque era, ficou há uns anos atrás, eu lembro que uns 10, 15 anos atrás, era uma questão restrita financeira, só porque eram com grandes empresas, e não repercutia muito na sociedade, como você bem colocou, e é um instrumento assim, inatingível. O desconhecimento dele gerava sempre muitas discussões. E agora, com isso, você trazendo e apontando, você tem aí as redes sociais, tudo mais para demonstrar, fica mais fácil para a população entender que ela pode se blindar. Sem dúvida. E quando a gente fala de planejamento sucessório, sem sombra de dúvidas, com a vinda da pandemia, né, há dois anos e meio atrás, as pessoas pensaram mais em como planejar, né, o planejamento dela com relação aos bens após o falecimento. Você sabe que eu digo o seguinte, a gente fazia muito planejamento sucessório para as pessoas mais velhas, hoje em dia não. Hoje todas as idades, maior de 18 anos, ele já pensa no planejamento sucessório. E com certeza a pandemia contribuiu para que isso, as pessoas ficassem, olha, e aí, se eu morrer, com quem que vai ficar meu bem, com quem que vai ficar meu imóvel, meu carro, enfim. Então hoje é uma preocupação de todos, não só das pessoas mais velhas, mas também de uma população em geral. Eu, escutando você falar, me recorreu a uma situação que o brasileiro talvez esteja aprendendo a planejar algo que nunca foi inerente ao brasileiro, a planejamento econômico num todo. E eu acho que talvez a pandemia ela deu essa grandeza da necessidade desse planejamento. Sem sombra de dúvidas. Com a pandemia, com a vinda da pandemia, as pessoas pensaram, olha, o que vai acontecer comigo após o meu falecimento? Né? Eu tenho 3 filhos, mas eu sou casado 1, 2, 3 vezes. Como é que vai ficar? Esse patrimônio vai ficar com quem? Como eu faço para resolver essa questão? Então, os cartórios, juntamente com os advogados, a ideia é somar as forças e propor ao cliente alternativas para que ele tenha um planejamento sucessório e que ele tenha um custo menor após o falecimento dele. É porque a gente sabe que após o falecimento existem gastos significativos. ITCMD, os impostos, os custos são altos. Então, a pessoa pensando no planejamento antes mesmo de falecer, sem sombra de dúvidas, é muito vantajoso. Eu quero agradecer a presença do Antônio aqui, parabenizá-lo pela palestra que ele vai ministrar. E também é muito importante o que ele coloca, porque às vezes a população que está assistindo, não só advogados que assistem, as pessoas que estão assistindo, elas não têm esse conhecimento. E aí, em curta distância, para entender que se planejar, e aí tem um planejamento tributário, de previdenciário e também patrimonial. Então, é de suma importância que as pessoas conheçam como se planejar e conheçam a legislação e como aplicá-la. Muito obrigado, Antônio. Parabéns. Obrigado, meu amigo. Obrigado a todos. Aqui para falar de família,
das características da família brasileira, de como a gente usa os contratos a favor dos patrimônios, a favor das relações afetivas. Em especial, eu vou falar de pacto antinupcial e dos pactos ou acordos possíveis de convivência, quando duas pessoas resolvem morar juntas, né, ter união estável, mas não o casamento. É sobre isso, basicamente, que a gente vai falar, mas o congresso inteiro vai tratar sobre família. A pandemia trouxe uma situação nova para todos nós, né? Então, muitas pessoas passaram a viver juntas e existe essa dúvida. Vivo em união estável, vivemos uma situação de namoro, namoro qualificado, o que, que isso traz, né? E, na verdade, o direito brasileiro, em relação às famílias, ele está se movimentando a toda hora. E eu vou dizer uma coisa que é assim, hoje a gente tem um Código Civil escrito e os cidadãos têm um Código Civil na cabeça, né? Então é muito bom a gente explicar o que acontece com as pessoas, quais são os direitos, quais são os deveres das pessoas. E a situação da pandemia trouxe essa mudança da família. A gente tem mais uma forma de conviver diferente. Às vezes as pessoas foram viver juntas, por exemplo, para dividir apenas gastos, para dividir a solidão, para não ficar tão solitário. Mas outras vezes não, eles realmente formaram uma família. Então, a pandemia trouxe vários aspectos diferentes. Hoje, por exemplo, a gente tem uma decisão muito atualizada do STJ dizendo que essas duas pessoas foram viver juntas, mas não era para uma família, para ter uma família, mas sim para dividir os gastos, enfim, para viver como namorados, né? Então, sim, a pandemia trouxe uma situação diferente, trouxe uma forma de ver a união de duas pessoas de uma forma diferente, e a gente vai tratar disso nesse congresso também, tá bom? Tanto os aspectos afetivos como os aspectos patrimoniais. Existe a violência física, mas a violência financeira, econômica, é uma violência que permanece ao longo da existência das relações afetivas. Sempre foi o mote das relações intermináveis, das dependências econômicas, das dependências financeiras. E quando esse casamento termina, quando essa violência de duas pessoas coabitando termina porque se divorciam, a violência econômica continua pós-divórcio, pós-separação, porque quem depende dos recursos do casamento, quem depende de uma partilha que nunca termina, é uma pessoa que vive em constante, como constante vítima de uma violência econômica. Talvez, então, seja pior do que a violência física, porque a violência física eu posso fazer cessar com a separação. Às vezes não, mas a violência econômica, ela se perpetua no tempo e alguém tem o controle disso. E quem tem o controle disso, geralmente, é quem tem o poder nas mãos. Não é difícil comprovar, é difícil, às vezes, conseguir que o judiciário olhe muito mais para o lado de quem precisa e menos para o lado de quem faz essas coisas. Porque nós protegemos muito através da não quebra do sigilo bancário, da não quebra do sigilo fiscal, né, da preservação do sigilo das pessoas, e esta atitude, que não faz nenhum sentido no âmbito do direito de família, acaba sempre em detrimento de quem precisa, porque eu não consigo provar fraude se eu não tiver a quebra de todos os sigilos que existem, como diz fiscal, administrativo, judiciário, bancário, todos. Precisa mais cooperação do judiciário no sentido de olhar mais para quem precisa de uma pensão, para quem precisa dos seus bens, para quem está sofrendo a fraude, do que para aquele que usa o sigilo como uma defesa de perpetuação do seu ato de violência. Eu talvez tenha sido um dos primeiros a escrever sobre a fraude no âmbito do direito de família. E claro que se associa à fraude como uma forma de violência. Várias são as formas de violência, mas essa é econômica, ela é insidiosa, como disse há pouco. De sorte que quando se fala em fraude, nos dias de hoje, quando se escreve em fraude, os olhos do mundo se abriram, porque as pessoas agora conseguem compreender por que, que os processos às vezes são tão lentos, por que, que existe uma fraude que não tem nenhuma punição, porque quem frauda não sofre qualquer tipo de sanção. E esse é o primeiro grande erro da nossa legislação. Não existe uma sanção para o fraudador. O fraudador perde se não fraudar.
e se fraudar não vai sofrer sanção alguma por ter fraudado. Precisamos mudar as leis no sentido de que quem tenta fraudar pode sofrer um prejuízo maior do que aquele que ele quer causar. Porque no momento em que nós fizermos essa modificação legislativa, provavelmente nós estaremos começando, iniciaremos a nossa caminhada para um direito mais equilibrado e para um processo menos volumoso, menos demorado e mais democrático.